Obrigado, Sr. Presidente, senhoras e senhores deputados. Os Verdes acompanharam o processo legislativo que viria a culminar com o decreto da Assembleia da República 196/13, que agora reapreciamos, e acompanhamos esse processo legislativo no sentido de que contribuímos para a sua aprovação com o nosso voto a favor. E fizemos-o porque estávamos absolutamente conscientes, como aliás continuamos a estar, que este diploma pretende remover uma flagrante injustiça que está instalada para um conjunto de profissionais. Importa a este propósito referir que em causa está um universo verdadeiramente definido de profissionais a quem o Estado não só prometeu, como criou expectativas relativamente ao exercício de uma determinada atividade. Estamos a falar apenas e tão só de licenciaturas pré-Bolonha e iniciadas até ao ano letivo de 1987-88, que o Estado português considerou como adequadas para que os respectivos licenciados adquirissem as competências necessárias para o exercício de uma atividade. Mas mais, não está apenas perfeitamente delimitado o universo de profissionais, no caso de engenheiros civis, a quem o diploma agora em reapreciação pretende garantir as legítimas expectativas criadas pelo Estado, como também esses direitos deixarão de existir com o fim das atividades desses profissionais, uma vez que outros no futuro não poderão ser abrangidos simplesmente porque o diploma não o permite. Não o permite e bem. Não foi, aliás, por acaso que o próprio Provedor de Justiça considerou a situação atual como discricionária e inaceitável, tendo inclusivamente solicitado a esta Assembleia da República uma clarificação da situação com o reconhecimento dos direitos adquiridos dos engenheiros civis com títulos de formação obtidos em Portugal, cuja formação tenha sido iniciada até ao ano letivo de 87-88. Face a este quadro, os Verdes continuam a considerar que o diploma vem, na verdade, repor justiça e pretende evitar que o Estado acabe por dar o dito por não dito. Ainda assim, os Verdes aproveitam para manifestar toda a sua disponibilidade para acompanhar todas as propostas que, a nosso ver, venham contribuir para afastar quaisquer dúvidas, se as houver, e de clarificar os seus propósitos, se matéria houver para clarificar. Porque, de facto, na nossa perspectiva, na perspectiva dos Verdes, não está em causa, ou a questão central não é tanto saber se esses engenheiros civis que estão perfeitamente delimitados pelas contas da Ordem dos Engenheiros serão 200, a questão central não reside tanto em saber se esses engenheiros civis podem ou não elaborar projetos de arquitetura, a questão central na perspectiva dos Verdes é saber se o Estado deve ou não dar o dito por não dito. Muito obrigado.